chegado a marca de 300 inscritos. Já está passando os 300 inscritos, pessoal. E vamos em frente, pessoal, né? Para ver se chega esse primeiro carro. Compartilhando os vídeos, né? Para ver se chega. Agora já são 5h35 da manhã. E agora nós vamos ver o resultado de hoje na pescaria. Pessoal, eu quero mostrar para vocês aí a canoa aí que está na nossa frente, pessoal. Estão na frente das cachoeiras, pessoal, porque a maré está de enchente e eles estão por fora de nós. Aí ficando na frente, pessoal, impede o peixe passar, porque eles estão por fora. E o peixe de manhã, pessoal, ele vem mais assim de fora para a terra, da terra. Aí, pessoal, ó. Pois é, pessoal, daqui a pouco nós estamos mostrando para vocês o resultado de hoje. Aí, pessoal, o sol ainda não saiu, mas já está bem pertinho de sair. Aí, ó. Aí, pessoal, tá agitado, ó. Tá muito agitado. Agora nós vamos puxar azeite, pessoal, porque a maravilha arrastou e a canoa tá ancorada, afundeada só na puxadeira aí, pessoal, ó. O cordinho que vocês estão vendo ali na frente ali é a puxadeira, ó. Não é a poita. E agora nós vamos puxar, pessoal. Valeu, até mais. Volta aqui, pessoal. Vamos puxar as caçoeiras. E o que aconteceu, pessoal? Que nós estamos indo as caçoeiras. Aí estamos aqui afundeados. Esperando ali uma canoa ali, ó. As caçoeiras e agora tá bordejando, pessoal. E agora vamos ficar esperando ela ali. Meu irmão ali, o irmão Manelzinho, vai ajudar eles lá. Já botou o mastro em cima e vai ajudar eles lá a pegar as caçoeiras, porque eles só andam de dois pescador. E é uma canoa até grande e o lastro é pesado demais, pessoal. Hoje, pessoal. Aí, ó, pessoal. Aí, ó. Ah, pessoal. Já vai outra canoa, pessoal, ó. Vai outra canoa ali, já terminou de puxar as caçoeiras e já vai embora. Pessoal, aí ó, aí, ó. É, pessoal, é apontados por aqui embaixo. Aí, pessoal, a canoa que vai ajudar a outra lá. Pois é, pessoal. Daqui a pouco eu mostro aí como foi que ficou aí. Mostrar aqui mais uma vez como é que tá lá a canoa. Ela veio aqui perto, pessoal, ó. Deu uma
bordada pra cá e já vai pra lá de novo. Ela passou por baixo da bandeira, uns de 80 a 100 metros da bandeira, e agora ela vai de novo no de lá, que é pra vir pra cá. Quando eles virem pra cá, eu acho que eles vão alcançar a bandeira. Aí, ó. Se a imagem nos ajudar, pessoal, dá pra ver. Eu acho que vai dar pra ver, pessoal. A outra canoa que foi ajudar eles já ferrou o pano. E nós estamos aqui esperando. Aí, pessoal, chega a estar branco uma hora. Temporada de vento, ela varia do mês de agosto, meados de agosto, até o mês de, às vezes, dezembro. Enquanto chover, pessoal, é desse jeito o vento. Dias ele tá mais calmo, e dias ele tá mais forte, e é assim. Aqui, meus amigos, para mostrar como é que tá. Já quase 9h10 da manhã, pessoal, e ainda nós estamos por aqui ainda. Agora o vento deu uma acalmadazinha e as canoas continuam lá. Ninguém sabe o que está acontecendo lá não, porque a canoa que tinha quebrado as caçoeiras, ela armou o pano de novo, armou a vela e foi para lá e vem pro lado de cá agora. E agora está se ajuntando a canoa ali que está fazendo a baliza. E vocês não acreditam, pessoal, apareceu outra canoa que quebrou rede também ali por baixo ali. Uma canoa de pano branco, parece que é a canoa de um sobrinho meu. E nós estamos por aqui ainda esperando. Dando apoio a ele, né, pessoal? Porque a gente deve fazer reunião. Ninguém sabe o que está acontecendo. Aí, pessoal, a canoa lá do irmão Moisés está ferrando o pano, ó. Não sei se vai dar para vocês verem pela imagem. Ele está ferrando o pano agora. Lá de juntar outra canoa. Ferrou o pano, pessoal. Pois é, pessoal, nós estamos vendo aqui ainda o vento já ameaçou acalmar, mas ele tá forte de novo, tá muito forte. E ali o Carlão já tá ficando triste, ó. Rapaz, ele novinho, tá botadinho, já pegou a raia, mas continua por aqui. É sério, pessoal. Pra vocês verem o sacrifício que dá pra gente vir buscar o peixe. É desse jeito. Às vezes é fácil, pessoal, mas às vezes acontece desse jeito. Pois é. Vamos aqui de volta, pessoal. Já acalmou mais. Já está passando das 10 horas. Já vai dar 10h10 da manhã. Nós estamos aqui ainda, esperando as canoas lá. E nós não sabemos o que está acontecendo. Elas ainda não terminaram ainda. Nenhuma das três ainda não armou. E já está
tá ficando tarde. O vento acalmou, eu creio que não tem mais perigo, nós estamos indo embora. Eles lá estão de companhia, o vento tá calmo, graças a Deus. Estamos indo. Valeu aí. Pois é. Pessoal, aqui de volta aqui, pessoal. Mostrar o resultado de hoje, da pescaria de hoje. Agora, pessoal, são 11h14 da manhã. Nós já vamos aqui, faltando aqui 3 km para chegar em terra. Depois, pessoal, enfrentar a tempestade de vento, estamos chegando aqui em terra já. Vou mostrar o resultado de hoje, pessoal, com toda a tempestade, ó. Foi esse aqui, pessoal, tá mesmo só as boias mesmo, só os almoços. Foi fraco hoje a pescaria, pessoal. Eu quero mandar aqui um alô o Renan Dayana aí no Rio Grande do Norte, o Erisvan Rocha e a Nicole Oliveira aí na Praia do Iguape. Também um alô aí pro meu irmão Sérgio Lima aí na Praia Redonda. E aqueles que assistem também o seu canal, que é Guerreiro da Pesca em Ação. Também um alô aí também pro Léo Pescador. Um alô também aí pro Francinildo, na barbearia Araújo Style, que fica em Araras. Se você quer mudar de visual, passe aí na barbearia Araújo Style, que fica situada na Praça da Matriz, no centro de Araras. Lá você vai mudar o seu visual. Pessoal, estamos vindo aqui. É isso. Nós viemos, pessoal, e as coisas ficou lá, graças a Deus ficou tranquilo. O vento acalmou. E nós tínhamos que vir na frente, né, pessoal, para poder dar notícia, né? Porque já é uma hora dessa e elas ainda não ter chegado ainda, vão ficar preocupados. E aí nós já vamos aqui na frente para dar notícia, dizer que eles estão lá em paz, estão tranquilos, só estão terminando de puxar lá as caçoeiras e eles não vêm ainda não, pessoal. Nós vamos aqui dar notícia. Graças a Deus, pessoal, que o vento acalmou. Graças a Deus. Mas o mar ainda continua assim agitado. Pois é, pessoal. Pois até o próximo vídeo, pessoal. Valeu aí.